Fala pessoal do Fino, eu me chamo Alexandre Mitre, sou daqui do Rio de Janeiro, sou ator, sou cantor, sou professor de história. Oi galera do Fino, eu sou a Agatha Sadiq, sou do Rio de Janeiro, da Baixada Fluminense de Duque de Caxias, sou atriz e hoje a gente vai falar um pouco sobre o espetáculo Jorge Pra Sempre Verão. Essa peça ela surge de um contato, né, da história de uma prima que, na época, ainda quando criança, renegava a pessoa do Jorge pela própria questão social da época, questão de falta de diálogo sobre quem era esse ator para além da caricatura, para além da Vera Verão, que foi sucesso no Brasil inteiro. E essa prima revisita essa história através de uma carta que ela escreve para essa figura do Jorge, e através dessa carta ela promove esse reencontro fictício, onde ambos têm o direito de falar, têm o direito de resposta sobre as coisas que aconteceram, né? O espetáculo é uma possibilidade de reencontro, uma possibilidade de redenção, uma redenção inclusive que o Brasil deixou de fazer para o Jorge Lafon, que foi uma grande figura, um ator, um artista, um pensador e uma bicha preta na televisão brasileira nos anos 90. As pessoas conheciam muito pouco da pessoa do Jorge, né? O Jorge, ele era um intelectual, ele teve toda uma carreira na dança, ele era um profissional extremamente sério, extremamente reservado. E por mais que as pessoas, o Brasil, tenha na memória o imaginário da Vera Verão, pouco se fala sobre a figura, sobre esse ator preto, gay, que estava ocupando esse espaço na televisão brasileira de 30 anos atrás, esse espaço que era um espaço extremamente solitário, e dessa figura que se reafirmava nessa posição para mostrar o seu trabalho para todo o Brasil. Além disso, também é uma possibilidade de humanizar e abrir essas possibilidades para a Vera, né? Mostrar quem poderia ser essa Vera nos dias de hoje, uma mulher trans com a sua vida pessoal, com as suas lutas diárias, com as suas batalhas, enfim. Sim, e como, né, a possibilidade que eu tenho de viver da vida a Vera Verão, e tenho certeza que eu sou fruto, né, reflexo dessa Vera Verão. E hoje tenho a possibilidade de estar atuando e de representando tantas outras Veras Verões que não vivem mais apenas o contexto em que a Vera Verão foi colocada, que era da praça, que era da marginalidade, que era da travesti com a navalha na boca. Hoje nós estamos, felizmente, ainda temos um longo caminho pela frente, mas felizmente temos Veras Verões sóis iluminando vários outros lugares. E o que eu sempre digo, nos louvem enquanto estamos vivas. Vamos fazer uma festa para celebrar nossa existência? Eu quero estar lá. Com certeza. A gente quer estar lá, bebendo junto. Fazendo a gente juntas. Então, louvem os ídolos, ídolas e as pessoas que a gente ama enquanto elas estão vivas. E é pensar o seguinte, toda criança preta feminada nos anos 90, Vera Verão era um dos primeiros apelidos da lista para ofender aquela criança, para atacar a construção de sexualidade daquela criança. Aquela criança estava se construindo, ela estava se formando. Era a primeira ofensa. Hoje em dia, as pessoas sentem orgulho. E hoje em dia também é muito curioso porque é a primeira vez que se faz uma obra sobre essa pessoa, né? Jorge Lafon foi tão aclamado na TV, Jorge Lafon foi tão aclamado pelo carnaval, porque que nenhuma, talvez uma escola de samba, né? Escolas de samba deveriam, por exemplo, estar se batendo para ir para falar sobre a morte dos 20, os 20 anos da morte dele, que são no ano que vem, por exemplo. Né? Inclusive chama a gente para desfilar, a gente quer. Acontece a história. E mais do que isso, assim, trazer. A gente está aprendendo hoje, acho, a celebrar os nossos heróis. Mas a gente ainda tem um longo caminho pela frente. E ele é uma dessas figuras que não foram celebradas ainda com devido respeito. É um desafio constante, né? Principalmente nós como atores, né? Intérpretes. É o que eu sinto, talvez o Alê sinta também. Imagino que também muitas
outros artistas sintam o desafio de se manter na sua prática, né? Porque tudo é prática, tudo é a fazência, né? Quando a gente admira grandes cantores, cantoras, pintores, outros artistas de outras áreas, uma maravilhosa cozinheira, ela só faz os seus quitutes porque ela pratica, ela não para de cozinhar, ela cozinha constantemente. Muitas vezes a gente não tem a possibilidade, né, de exercitar o nosso trabalho como a gente gostaria. Então é desafiador. Papéis para mulheres trans e travestis negras retintas. Quem não sabe o que é retinta, bota aí no Google, vai procurar. Dá um Google. Então, principalmente papéis para mulheres trans e travestis pretas retintas é ainda desafiador. Eu acredito que eu tenho construído aí uma longa jornada, dentre poucas, né? Então, mas, de alguma forma, né, poder estar fazendo esse trabalho, contando essa história, mais do que um trabalho, mas contando essa história e vivendo essa história, eu fico muito feliz por ser mais uma das que estão inspirando outras mulheres trans e travestis, outras Veras Verões, a que venham brilhar também. A gente fala em produção, a produção, o fazer teatral, o fazer artístico de maneira geral, ele está muito sujeito às necessidades do mercado. E a gente sabe, enquanto artista preto, enquanto artista LGBTQIA+, quanto o mercado não nos tem como primeiras opções. Então, é muito, para mim, por exemplo, eu que participei da audição da peça, foi muito bonito, foi muito especial o momento, porque é raro você poder juntar quase 40 atores pretos num espaço para poder fazer a audição para um papel de um ícone da cultura. Quando que esse tipo de movimento, com que frequência esse tipo de movimento cultural acontece para a contratação de artistas pretos? É como Baco Exu diz, né? Hoje enxergam a nossa beleza, mas nós sempre fomos bonitos, nós sempre estivemos aqui. Então, assim, nós continuamos aqui, continuamos querendo trabalhar, exercer a nossa arte, trabalhar no que nos dá prazer, no que a gente sabe fazer, que a gente ama fazer, mas a gente está sujeito a esses nichos de mercado que ainda não compreendem essas vivências e não acreditam que essas vivências são capazes de interpretar qualquer papel. Sim. O espetáculo, ele, antes de tudo, acredito, a partir da vivência de uma pessoa negra, um artista negro, né, fala de questões humanas, né, maiores, e que de alguma forma atravessam em alguma medida a todas as pessoas, mas obviamente e especificamente as pessoas pretas, né, corpos dissidentes, né, dessa grande sigla LGBTQIA+, em que estamos incluídas. E também outras pessoas que tenham curiosidade de saber um pouco menos da comicidade, do engraçado, e queiram poder olhar a partir de um outro ângulo a figura e a pessoa do Jorge Lafon e da Vera Verão. Jorge Pra Sempre Verão estreia dia 25 de junho no Teatro Ipanema, aqui no Rio de Janeiro. Sextas e sábados às 20 horas e domingos às 19 horas. Do dia 25 de junho ao dia 25 de julho, um mês. Vamos lá assistir a gente. Vai ser lindo, tá muito bonito o trabalho, venham conferir. Um beijo pro pessoal do Fino, beijo, que tá assistindo a gente. Fino, muito obrigada. Beijo.